EA Games. Challenge everything. I know I'm easy, baby, and I don't make a pain. Hold my mood, hold up in it. I don't want to make a pain. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Luiz e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, é uma pena que eu não consigo, né, deixar aqui essas músicas tocando de fundo do Need for Speed Underground 2, né, porque tem copyright, vai, né, o YouTube vai dar aquela... Mas tirando isso de lado, rapaziada, estamos aqui para nossa parte 3, tá? Tem muita coisa boa pra gente fazer aqui nesse episódio. Eu fiz já alguma customizaçãozinha pro nosso 240SX. Vou mostrar pra vocês aqui, beleza? Certo, a customização que eu fiz aqui, rapaziada, foi colocar neon, aerofólio, essas rodas que ficam girando e adesivo. Já deixei o carro bem chune, rapaziada. Bem chune mesmo. Não sei o que vai acontecer aqui, se a gente vai conseguir uma revista ou não, tá? Mas vamos lá, porque tem duas estrelas, se não me engano, no mapa pra gente ir até o ponto, né? Ir até lá. Certo, rapaziada, como eu falei pra vocês, tem bastante corrida, a gente liberou já o outro mapa ali, né, já desbloqueou aquela outra parte. E temos aqui, ó, essas corridas aqui de sprint e tem duas estrelas no mapa, tá, galera, ó, tem esse evento aqui e tem esse. Eu vou até essa estrela aqui e depois eu vou até a outra, tá, rapaziada? Vamos lá, vamos ver o que tem lá. Eu vou ficar cortando essas viagens que eu estou indo até os pontos pra gameplay ficar mais aí, tipo, dinâmica, tá? Não ficar tão enjoada. Eu acho que é melhor assim. Vamos lá. Certo, galera, aqui é pra tirar uma foto. Agora você pode tirar uma foto do seu carro para ser a capa do DVD. Meu Deus, véio, esse carro aqui, meu amigo. Olha isso. Tem como mudar aqui? Mudar a câmera. Eu acho que o melhor é essa traseira aqui, né? Eu acho. Mostrar. Dá pra abrir a porta. Fecha a porta. Fecha a porta. Abre ali aqui o capô, porta-mala. Não dá não? Só dá pra abrir a porta, velho? Sério isso? Coloquei ali uma fumacinha saindo também. E vamos tirar a foto, né? Bora. Olha aí, rapaziada. Até que não ficou tão mal assim, né? Mas pelo amor de Deus, cara. Aceita, né? Bora. Você quer guardar esse DVD? Sim. Beleza, rapaziada. Agora eu vou lá na outra estrela, tá? Vamos lá na outra estrela. Ó, a outra estrela que tem aqui, rapaziada, é uma corrida. Errou. Oportunidade de capa de revista. Vamos lá. Bora lá? Eu tenho que chegar até o outro ponto, mano. Eita. Calma aí, deixa eu marcar aqui que eu não vou saber o caminho mais rápido, não. Tem um tempo pra gente chegar lá, rapaziada. Vamos lá. Ih, ó, tá pedindo pra eu voltar. Ah, esse aqui eu não vou conseguir, hein. Tem um tempo pra chegar até lá, manos. Poxa vida, cara. Eu não sabia, eu achei que era uma corrida. Eu fiquei paradão. Bora, bora, bora. Vamos acelerar, rapaziada. Pegar aqui um pouquinho de nitro. Olha como é que você perde pra me virar desse jeito, doido. Aí você tá tirando. Ah, tem um minuto ainda aí, 18. Ah, vai dar tempo sim, rapaziada. Achei que não ia dar tempo. Eu achei que tava muito longe. Maravilha. Conseguimos. Mudar a câmera. Eu consigo controlar o carro? Vamos controlar o carro. Colocar assim. Não, colocar assim. Mudar a câmera. É, vamos trocar a roda, peraí. Eu queria colocar uma foto com a frente do carro, mas vai ficar muito ruim, mano. Muito ruim. Eu vou colocar a foto traseira mesmo. Tira a foto. Aí, ó. Assim é bem melhor. Aceita. Beleza, então foi uma revista e um DVD, rapaziada. Maravilha. Beleza? Vamos fazer aqui as corridas, rapaziada, do nosso patrocinador, que é com X. Eu vou querer fazer essa daqui que a gente tá mais perto. Vamos lá. Beleza, ó, estamos chegando aqui já. E, rapaziada, antes de eu começar a corrida, eu gostaria de lembrar vocês a deixar aqui pra mim um like. Demorou? Porque eu percebi aí que além de vocês não deixar o like, esquecer de deixar o like, vocês não são inscritos no canal. Então te convido também a se inscrever e ativar aí o sininho pra você receber a notificação dos vídeos novos, beleza? Todo dia ou meio-dia aqui tem um vídeo novo pra vocês. Pode ser meio-dia e meio, meio-dia e 15, mas a partir do meio-dia tem vídeo novo aqui no canal, certo? Bora lá.
Vamos lá, rapaziada, ó. Eu esqueci de novo, tá, rapaziada, de colocar no difícil. E eu não sei se eu consegui mexer no Dino. Eu mexi no Dino lá pra Drift. E eu acho que ele ficou setado, tipo, permanente. Eu não sei se ele seta só pra Drift, só pras corridas, né, de Drift, ou se ele fica setado pra geral. Eu percebi ele que na arrancada o Peugeotzinho me deu um totózinho na traseira, mano. Opa. Epa, epa, epa. Tô ruim, rapaziada. Eu vou voltar lá nas configurações iniciais depois e vou colocar no difícil. Certo? Enquanto isso, vamos encher no litrão aqui. É um sprint, maravilha, dá pra ir de boa. O ruim é se eu errar, hein, rapaziada. Se eu errar, complicou. Litrão tá cheio, hein? Assim que eu virar aquela curvinha ali. Só. E agora, hein? Vou deixar encher o motor aqui, ó. E a outra coisa que vocês me falaram também foi a questão do nitro. Que ele tava dando esse efeito aí. Eu achei que era bug do mod. E vocês falaram que não. Que realmente, quando tá dois estágios de nitro, né, ali cheio, ele dá esse efeito. Mas quando tem só um estágio de nitro, ele não dava aquele efeito esbranquiçado, ó. Então eu realmente testei e vi que não era. Ainda bem, porque eu tava quebrando a cabeça para tentar descobrir como que tirava isso. Que eu achei que era mod. Mas graças a vocês aí comentando, ainda bem eu descobri que não era. É por isso que eu digo, tá, rapaziada? Se você tem alguma dica pra dar, se você tem alguma informação pra me dar, pode comentar, rapaziada. Pode comentar aí bastante. Foi. Certo, rapaziada. 850, hein? Dá mais dinheiro às corridas de patrocinador. Eu vou aproveitar, galera, de fazer essa outra corrida aqui, ó, de Street X, tá? Tô aqui do ladinho, tá, rapaziada? Vou aproveitar por causa disso, porque eu tô muito perto. E aí, na sequência, eu não sei se eu faço a corrida de Drift ou a do patrocinador de novo. Tô também pensando, rapaziada, em pelo menos, tipo assim, pelo menos um racha de corredor de rua em vídeo, tá? E fazer os outros no off, porque alguns aqui demora bastante pra mim conseguir despistar ou dar uma fuga, sei lá, tá? Vamos lá, rapaziada. Bora. Que eu consegui ter uma arrancadinha melhor, hein? Eita, nós. Curva bem fechada, hein? Olha que só inseto insignificante, maldito. Mano, que cara infeliz, sujo. Pô, rapaziada, comenta aí, ó. NPC sujo. Nossa, velho. O cara me rodou ali na pilantragem mesmo. E aqui você não pode usar nitro, não. Nossa, velho. Vou usar a tática aqui, ó, de abrir a curva e fechar com tudo. Pra não perder velocidade. Tá dando muito certo porque tem um cara já colando na minha traseira. Espero que não seja o que fez me rodar ali. Estamos na penúltima volta, hein? Se esse cara colar aqui, rapaziada, vou ter que rodar ele. Vai, carrinho. Última volta. Olha isso, uma última curva. Foi, rapaziada. Maravilha, rapaziada. Foi, hein? Trezentão. Eu já vou aproveitar, rapaziada, e ir lá na corrida de Drift, tá?
Eu nem cheguei a mostrar pra vocês com muito detalhes, né, o carro como que ficou. Mas acho que vocês conseguiram ver aí, né? Coloquei neon, coloquei o aerofólio, coloquei também som nele, tá, rapaziada? Coloquei também um somzinho nele. São dois alto-falantes bem simples. Não quis nem mostrar pra vocês justamente por causa disso, que era bem simplesinho. Mais dois alto-falantezinho. Tudo pra aumentar a reputação. Adesivo, essas rodas aí, tipo, feia demais. Ai. E mexi também no capô pra dar mais reputação. Vocês comentaram lá, eu pedi pra vocês comentarem se vocês queriam que eu tirasse a reputação. E muitos lá não entenderam. Mas a questão de eu tirar a reputação, rapaziada, é tirar o reconhecimento do jogo dessa reputação e fazer com que o jogo entenda sempre que a minha reputação tá no máximo, independente da peça que tá instalada no carro. Isso que eu quis dizer, mas não falei com todas as palavras. O mod, ele faz com que o jogo entenda, tá, que o carro tá sempre tunado no máximo ali, ó, com as peças de reputações máximas. Só que no caso não está. É isso que eu falei para vocês. Vamos lá, ó, fazer driftzinho, bora. Rapaziada, comenta aí, ó, se você tá gostando da série ou não, tá? Comenta aí, hashtag Need for Speed Underground 2. Tudo junto, como tá aparecendo pra vocês aí na tela, NFS Underground 2, certo? Aqui eu vou pegar velocidade, rapaziada. Eu já vi que velocidade dá muito ponto. Isso, o cara me ajudou ainda. Muito obrigado, amigo. Muito obrigado, viu? Tô em segundo, rapaziada. Agora eu não sei se eu tô mais em segundo, não. Bateu, né, palhaço? Ixi, tô muito... Eita, obrigado, amigo. Obrigado, obrigado. Que colocação que eu tô, Jesus? Não consigo ver. Segundão. É quantas voltas? É a última volta. Eita. Complicou, nego. Consegui para primeiro? Consegui. Ufa. Por pouquinho, rapaziada. Bora lá. Aproveitar o embalo, tá? Já vou fazer aqui a outra corridinha de drift. Tá do lado. Tá do ladinho. Oxe, essas minas ali se abraçando ali no começo. Estranho, hein? Estranho. Vou passar por cima aí, ó. Vamos fazer um twin aí, amigo. Chega aí. Aí, bora, bora fazer um twin, amigo. Bora, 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 bora. Vira aí, vira aí. Eita, bateu aí, trouxa. Tô em segundo, hein? Por pouco ponto. Opa, 8 mil. Tô em que colocação? Primeiro. Ah, tá. Achei que eu tava em segundo ainda. Primeirão, rapaziada. 54 mil. Boa. Abriu aqui uma corrida URL e tem essa também do nosso patrocinador que tá lá do outro lado. Eu vou até lá para fazer essa corrida do patrocinador antes de fazer essa da URL, certo? Vamos lá. Quando eu chegar lá, ou chegar perto, eu volto aqui com vocês, tá? Porque é muito longe. Certo, rapaziada, cheguei aqui já na corrida. Vamos lá. Bora, rapaziada. Pessoal, tudo de Toyotinha. Vamos lá. Se for me rodar aqui... Olha que palhaçada. Veio. Olha isso, animal. Como tá virando? Enquanto isso, o primeiro sumiu. Vai, mostra na minha frente que eu vou te rodar, meu amigo. Mostra. Vacila. Eita nós, eita nós. Quase perdi o controle aqui.
Calma lá, amigo. Eu coloquei no difícil, tá, rapaziada? Por isso que tá desse jeito aqui. E eu acho que não vou pegar aquele cara lá mais, não. Ou eu pegue, né? Essa pistinha aqui é a mesma pista de drift que tem lá no Underground 1. Falta uma volta, rapaziada. Não sei se eu pego esse cara aí mais não, hein? Sem nitro pra ajudar. Ah, eu pego. Eu pego e eu vou rodar ele ainda. Ih, não sei, hein, rapaziada. Última volta, mano. Vamos lá, vamos lá. Bora, bora, bora. Tô conseguindo alcançar. Vou fazer você rodar. Vai pra lá. Ui, não vai dar, não. Por um pouquinho, rapaziada. Vamos resetar? Beleza, rapaziada. Acabou, boa. Certo, e agora eu vou fazer aquela corrida URL, tá, rapaziada? Que abriu aqui, ó. Vamos lá? Bora. Galera, já tô chegando lá, tá? Tá aqui bem pertinho. E comenta aqui se você quer que eu traga pelo menos, ó. pelo menos um racha de rua por vídeo, tá? Porque se eu trazer todos, o vídeo vai ficar muito longo. Beleza, rapaziada, é um arrancadão, hein? Errou. Eu não gosto muito, não. Vamos lá. Errei, rapaziada, não é arrancadão, não. Eu tinha esquecido já, as corridas do URL são tipo essas de campeonato. E é desse naipe aqui. Tinha esquecido já, rapaziada. Eita, a curvinha fechada, hein? Eita, bagaceira. Eita, eita, sai fora. Bate em mim, não. Se matem por aí. O carrinho tá sofrendo aqui, hein, rapaziada. Tá no difícil, hein. Vamos tentar buscar a primeira colocação. São 4 voltas. Em algumas curvinhas aqui dá pra fazer de alto. Eu tô ligado já, tô vendo. Pegar um vácuo aqui pra gente pegar nitro. Vai, amigo, dá nitro, dá nitro. Aqui eu vacilei, hein? Deveria ter freado um pouquinho mais. Tava em segundo, fui parar em terceiro. Dá nitro, dá nitro, dá nitro. Isso, isso, isso. Se batem, não. Aliás, se batam aí, se matam. Eu não ia deixar eu passar, não. O primeiro tá bem longe, hein? Abriu demais, meu querido. Vamos buscar o primeiro. Eu percebi que eu passei ali e eu não ganhei nitro. Será que eu tenho que passar em primeiro para ganhar nitro? Aqui na largada. Aí ganhei agora. É pelo menos o segundo, eu acho. Vambora, mano. Tá treta isso aqui, hein? Acho que isso aqui eu vou ter que resetar. Estamos na penúltima volta. Não estamos nem perto do primeiro. E eu regulei o nitro para potência, tá? Deixei mexido lá no nitro para potência. Ixi, começou a chover. Agora bagaçou. Agora começa a bagaceira. Bom, eu acredito, hein, rapaziada.
gente vai ganhar aqui um pouquinho de nitro. Eu já tô um pouquinho mais perto que ele. Dele, né, na verdade. Bati, vacilei. Vacilei, rapaziada. Eu não vou conseguir essa daqui, não. Essa daqui eu vou ter que resetar, hein. Tá bem difícil de chegar no primeiro. Queria saber com que carro que ele tá. Olha, é perigoso eu passar em terceiro, hein? O cara tá na minha cola, velho. Segundo. O cara tava de Corolla, rapaziada. Vamos resetar isso daqui. Resetei, rapaziada, e consegui aqui fazer em primeiro, tá? Fazer em primeiro aqui, ó. 1100. Boa. Galera, não esquece de deixar pra mim aqui o seu like, se inscrever no canal se vocês não forem inscritos e clicar aí no sininho pra você receber as notificações aqui dos vídeos novos, beleza? Porque eu tô ligado que você aí não é inscrito no canal, então se inscreva. Me siga nas minhas redes sociais, que é @LGGames, e eu, Bruno Nessa, um grande abraço, valeu e fui!